Tinangne Timor-Leste comemora Loro Nacional Veterano Badalangnein. O tema central, MAC, a meeting Unidade para Desenvolvimento Nacional. Turmai ita acompanha reportagem badak na be equipa RTTL preparona. Historicamente, Lorontolo fulang marsu tinang rihuida tusia walununu resiida. Maka resistensia armada heri filafali kumanduida. Lihusi Conferência Nacional Fretilin iha vikeke. Ho orientação kuse sobrevivente membro CCF. Kai rala xanana vijimão. No mahuno mulher karatayan. Ho de reorganiza frente armada. Ha foi base apoio rahun. Iha tinang rihuida tusia hitununu resinwalu. Rihikas base apoio de Lihusi mobilização quadros políticos, no militares Husi Ponta Leste, reclaram to zona oeste, Tebere organiza Husi comandante em chefe das Falentil, Kairala Xanana Guzmán, no eleze tan membro comitê central Fretilin da Enciacelo, onde continua luta idane iha território nacional. Husi reorganização furune. Amores filafale esperança povo malberenian. Debe atu moda da quase tinatolo. Banquira comandante em chefe Nicola Lobato mate iha batalha iha tinan reunida atu sia hitunuru resingualo. Ouvintes no telespectadores. Atu manang ukungang idane, la fácil hanesang mehi. Mai be, Falentil no povo barak sacrifica antomak to o balun la convida, no balun se moris to o ohinloron. Luta naruk idane, finalmente iatinang rihung lorua. Timor-Leste sai hanesang soberano ida o independente. Atu valoriza no reconhece herói, mártir no veterano sirane luta. Lihusi Conferência Nacional Veteranos Libertação Nacional Badahulu. Iha tinang rihung rua sanulu resineng. Iha centro convenção dili. Consegue decidi lorong nacional veteranos modo iha lorong tolu fulang marsu. Hafoin apresenta proposta neba governo. Decreta lorong nacional ne Lihusi decreto lei número tolu. Barra rihung rua sanulu resineng. Hodi comemora kada tinang. Além de nem, governo Lihusi Ministério Assunto Combatente Libertação Nacional. Na fato info tratamento ba veterano, no reconhecimento ba herói sirene pela convida e afunularam. Lihusi, decreto lei número sanulo resanglima barra rihunglawalu. Conabá, pensão ba combatentes no mártires Libertação Nacional Sira. Ouvintes no telespectadores, comemoração loro nacional veterano badalanen. Tinang neho tema central maca. A meeting Unidade para Desenvolvimento Nacional. Tema nem, se Lori Ema Roto concentra para construção Estado. Vassá, veterano sirania contribuição lato odet e a libertação pátria. Mas bem, e a era independência. Veterano siramos e a responsabilidade. Onde tudo o governo, a sai povo, use linha pobreza. Presidente Conselho Combatente Libertação Nacional, Vidal de Jesus Riaclemang Hateten. Iha tinang rihung rua nulu, veterano rihung rua nulu resing kada fulang contribui dólar americano tolu nulu, ba fundo investimento veterano. Fundo investimento veterano ne, to iha tinang rihung rua nulu resing tolu, atinge ona dólar americano milhão tolu nulu resing. Criação fundo ne, no dar investimento ida ba veterano ida, hodi desenvolve economia família. Contribuição com fulano $30 para fundo. Nem progresso na vida nossa, na vida tá? E agora, para o dia 30 e tal, e também a minha prova regulamento de vida, a Assembleia aprova regulamento de vida para a tua regula com vida. E para a tua investe, e tem que ir a companhia, neve, conselho, e até na legalização da companhia veterana, companhia dos combatentes e veteranos, né? Né? Companhia registrativa, legalização de Rotoana, estatuto nos aprova de Rotoana,
itatu halo investimento. Agora, itatu halo investimento, primeiro tem que ir errar. Da maneira que você já vai, só sai ela vai. Por aí até hoje, a anêmica itabela investe. O veterano se da considera. Investimento nesse louro e vantagem de com o veterano todo. O insano cria condição para a cidadania geração. Pode contribuir. No rasa crescimento economia familiar. Antes de bot, makida ne. Ida ne modal ida ke ita veteran rasik ten ke ia. I podi bele desenvolva. Orçamento ne bele desenvolve. I ne bele ia aumenta nina lucros. I bele halo fali atende fali necessidades combatente o veterano sin a geração sira. Fundo sira ne prepara ela ba ita ne a geração ba geração para ikus mai ne. Ita lai hoto na gan sira makela uza gala uza ba necessidades veterano sin. Agora da da kuma kala la halo ida ne la concentra o san sira ne sane conta de gasta o tutia de nebe modal ida ba trele veteni wa bewa sen la ya tambo positivo ida ne maka o di hamusu regulamentos e tere decreto nebe kia para o que nós somos há 30 juntas. Política, economia e da menina, no caso, a Itália, onde o petróleo vai se preparar em condições econômicas assim, depois em fundos na Bahia, a TVL, bloco de serviço, para a Itália, uma última. Ba veterano no combatente ne pehetan ona reconhecimento. No simo pensão cada fulan kusi governo. No dark solo kida. Mai be, si da nebe to ohin loron se deu ketan reconhecimento no se estado. Sente hadesan discriminação ida. Primeiro, se sente que se da ritua nebe ite sente. Ma be ite hanuen katak, ite bel halia ia tempo nebe se tu irmai. Tamba ite hanuen katak rairane, pasana la bel kastai tu ke transi. Tamba ihamos parte cielo que povo irene o hira con ita luta ita promesa pa povo ne kat ukuane at lori mursia pa povo a ve depo de ita ukuan turtina ranulona ita hare kat ita ne po varak mak se sofre teru tamane ita to hare kat posibilidade at hare buat mita iha ita pronto simulai ba iha dia lai povo de ne moris bu ita tengi cumpre itene promessa de angata ukuan at lori povo morzia que nem importante vai ita. Assunto bem sai preocupação órgão legislativa dia. Também vice-presidente do Parlamento Nacional, Maria Angelina Sarmento, cusuba governo, uniu ba Conselho Combatente Libertação Nacional. Atuhalo esforço, onde trata veterano no mártir Sira de Beto Ohin Loron, que será o reto entre conhecimento do seu estado. Veterano Sira, merece duni, retan moris de nebe digno e retan atendimento público e de nebe digno no si estado, tanga livro si sira maka e ta umbrica nessa nação e da terra. No ne ha ne mensagem a tu, governo, fo continuidade ba reconhecimento ba veterano sira, a tu sira retan moris de nebe digno e a República Democrática de Timor-Leste. Deputado bancada PD Ernesto Fernandes Dudu na Fatin Kusuba Estado. Atu valoriza veterano no mártir Sira de Luta, Baúkun Rasigan. Liu-liu, halo verificação ba veterano Hirak de Benaran registrado em Atinan, Rihun, Ruasia. Sim, pode unir. Mas nem porque merece este ano, a prova tem que ser por minha obrigação. Governo nem para povo não berhaten kata ukunane makinye. Tuir dados Ministério Assunto Combatente Libertação Nacional. Veteranos nebesimu ona pensão hahuhu sitinang rihung ruawalu hamutuk rihung ruanulu resingneng. Nonaran veteranos neber resista ihatinang rihung ruasia hamutuk rihung atusida ruanulu resing. Naran veterano hirakne Conselho Combatente Libertação Nacional. Continua rela halo verificação banaram veterano de resista desde Tinang Rihu Gruasia. Tinang sanu resin nelaran. Independência Timor itani estado itani governo da né. Bela for subsídio começa 2008.
ba veteranul Sira. Veteranul Sira este în pensão. Agora dau că sim ela pensão, ne quase 26 mil e tal. Sira conta dar os 2009, o oitavo governo. Halu uma ba 24 anos Sira, não mais ba 15 e 19 Sira. Não mais prepara orçamento ba Sira, o volume de nebe mil e tal balete. A nesta nós, ex-membro do governo ainda, ex-membro deputado ainda, nem é pensão vitalícia. E não é meu governo pelo lado. Coloca a bolsa de estudo, o veterano ser meu ano. Malucira, e a Constituição República Democrática Timor-Leste. Artigo Sanulo Recinida, a linha primeiro até tem. República Democrática Timor-Leste reconhece no povo valor do povo malbera em resistência secular. Rassouro Raicelo que minha dominação não bacira roto nebe luta ba independência nacional minha contribuição. Também nem de Rússia comemoração ne Fanun Timor-Antoma a tu ramete em unidade nacional, o de serviço ramuto, a tu atinge mehi luta na insirania kata. Liberta pátria, no agora tempo ba liberta povo. No nemos lautuir lia fuan russi saudoso Francisco Borza da Costa Katak, Kadalak Sulibutu, Fila Weina, Weinan Tang Malu, Sabetahan, Bagira Timoruan Hamutu, sai força e direito, o de lori desenvolvimento ba povo no nação. Hai, telespectadores, atu hetan informasan aktuais no faktuais keta lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.